Saudações netoebáticas! Ora, boas pessoal, bem-vindos à BenchX, um site que faz modding, overclocking, gaming e reviews. Podem passar também já para o nosso canal, para o nosso Facebook e reparem que está lá um teclado Claymore da Asus, metálico espetacular. Vejam então essa análise, essa review desse teclado que já está no mercado. Entretanto, estamos aqui já para experimentar Titanfall 2, é assim que se pronuncia, que é uma versão de teste, está aberta para vocês experimentarem até ao meio-dia, portanto até ao meio-dia, certo? Yeah, acho que é isso. Estão fazendo ali as horas, coisas, não é? É ao meio-dia de segunda-feira, está disponível então na Play Store, na Xbox Live e também na Origin. Ok, Titanfall 2 é um dos grandes jogos que também teve em destaque agora nas Black Fridays e Cyber Mondays. Esteve por volta dos 40 euros e a Electronic Arts diz que não vamos ficar por aqui. Portanto, está confiando neste jogo. Há muita gente que ainda não experimentou e é isso que nós vamos fazer hoje. Aliás, eu tive a beta e gostei bastante. Agora, esta é uma versão de teste aberto para o pessoal que se quiser depois comprar, pode comprar, aliás, adquirir Titanfall 2. Para quê? Porque vai ficar as estatísticas que nós tenhamos aqui. Eu estava só aqui a ver o centro de dados. Há tudo com muito, muito ping. Mas nós vamos jogar aqui então o multiplayer de Titanfall 2. Neste caso é na PlayStation 4. Ok, vamos chegar aqui já, não há muito, um presente. Forneci alguns créditos para ajudar no início da carreira de piloto mercenário. Obtenha créditos para... Ok, isto é cenas para desbloquear. Estamos a conectar neste momento. Portanto, vamos ver como é que isto corre. Entretanto, antes de começar Titanfall 2, vou já agradecer... aliás, vou dar os parabéns... aqui é uma pessoa que me tem pedido, depois já vamos aqui, que é nada mais nada menos que o Rodrigo Bago, que fez anos este sábado passado, dia 3 de dezembro. Muitos parabéns por parte da BenchX, por parte do NetWeb e desta comunidade, que certamente terão também os parabéns por mais um, neste caso ia dizer mais uma primavera, não é mais uma primavera, é mais um inverno. Titanfall 2, esta versão de teste chega já em cima aqui do lançamento de Angel City 24 horas, portanto é um dos mapas remasterizados do primeiro Titanfall. É isso que a gente vai tentar experimentar. Piloto, Titã, pronto, temos aqui várias coisas para personalizar, redes e tal. Nós vamos é jogar, aproveitar o pouco tempo que temos para fazer então aqui um gameplay. Ok, está aqui já na cena. Vamos lá como é que isto, ver como é que isto corre. Ponto de controle amplificado, Angel City. Salto com obstáculos, corridas breves na parede combinadas com saltos e já não deixa ler mais. Ok, saltando para o local. Vamos lá então. Opções, trocar equipamento, trocar vamos melhoradas. Ok, bora lá. Estamos a chegar. Chegamos. O jogo está em português, que é muito fixe. Então estamos aqui, se calhar vou aqui por dentro. O inimigo capturou C. Capturou C e a gente vai com este. O inimigo capturou B. A amplificado, bom trabalho. O Vitinho matou-me. Oh, que é isto, fogo. Ai, o gajo estava à espera. Que tristeza. Foda-se. Não corre bem ali o primeiro. Oh, agora tinha uma granada. Bem capturado. Epá, tinha logo outro atrás. Foda-se. Ah,
Esta arma leva muito tempo a carregar. É uma arma que... não é muito boa. Epá, a sério. A gente está a jogar com gajos que já estão batidos nisto. Portanto, não vai ser fácil. Pá, graficamente, os gráficos estão... os cenários estão bem detalhados. Pá, os gajos estão bem batidos nisto. Estava a dizer, graficamente, o jogo está bem... está bem detalhado, tem gráficos muito vastos, muito fixos. Tem ali uma publicidade e tal. Ah, capturado. A batalha está indo bem. Temos uns pilotos talentosos aqui. Pois, pois. Mas deve ser o Netweb. Deixa eu ficar com mais calma, né, cara? Deixa eu ficar mais com mais calma. Ah, amplificado, bom trabalho. Uma das boas coisas é que o jogo está em português. Na buzucada nem me dê tempo a fugir. Foge. Opa, é por aqui. Eu já tinha conseguido. Opa, eles estão lá em graças. Temos controle total. Vocês estão vencendo. Continuem. Estou muito lento aqui no, na cena, pá. Estou muito lento aqui na cena. É para isto. Por exemplo, para dar no telhado. Que caraças. O jogo tem uma grande variedade de armas e de personalizações que podemos ir desbloqueando também. Ou consoante o nosso progresso. O inimigo capturou o B. Controle total. O inimigo ficou bem. Capture. Destruir esses titãs não é fácil. Bom trabalho, piloto. Vem, titã, vem. Vem capturar. Ok. Não pode ser. Foi mesmo lá em cima. Eu também tenho que dizer. Está a grande animação. Então estamos aqui a bordo do Titã. Thank you.
ver como é que estou sendo aqui. Os gajos andam muito no ar. Exatamente, andam aqui muito no ar. Mas agora aqui um sniper. Ah, capturado. Agora escapei-me aqui de boa. Amplificado, bom trabalho. Continue lutando, piloto. A vantagem é mínima. Ixi, o gajo veio atrás de mim. Foi imperdoável esta. Furou bonito, piloto. Termine o trabalho. É disso que estou falando. Aqui está a vitória. Na pena não fez grande coisa aqui, ainda estava aqui a restabelecer aqui a memória com os controlos. Que pronto, como joguei a beta ficou porreirinho. Fiquei mais ou menos. Mas agora tive que relançar então aqui a. Caraças. Não tinha já acabado o jogo. O play da iluminação. Yeah. Fiquei na pior câmara, meu! Este é o Ronaldo Gamer 35. Um abraço aí para o Ronald Gamer, obrigado por estares a ver a live do Bench X. Não deixes de subscrever o canal, não deixes de seguir. Provavelmente também o Neto é Portugal, sou eu. Também tenho um canal próprio. E um pouco de gameplay de Titanfall 2. Está disponível gratuitamente este fim de semana, até segunda-feira ao meio-dia, mais ou menos, hora de Portugal. No Origin, serviço da Electronic Arts. No Xbox Live. E também na PlayStation. Ok, agora tinha que fugir para além depois. Esqueci-me desta parte. E gosto depois daquela estátua lá ao fundo. Está fenomenal. E pronto, termino o jogo, não. Aí está. Netweb é o último. Zero de ataque, zero de defesa, duas iluminações. Portanto, eu não fui muito à base dos objetivos. Limitei-me a matar. E não é isso que devia ter acontecido neste jogo. Vamos ter aqui algumas coisinhas novas, correr manual, corrida automática, as posições de botões. Temos várias opções aqui também, temos do áudio também, eu tenho o áudio baixo para vocês conseguirem ouvir a minha voz. Digam isso, a minha voz também está porreiríssima. Modo daltónico também é muito fixe, aqui o pessoal de Respawn aqui a fazer um trabalho magnífico para pessoal com deficiências. Perguntas frequentes, base de dados aqui. Abrir presente, vamos aqui, extravagante o presente da mensagem e tal, você recebeu um canal de colaboradores, sentido chocante, pronto, ok, temos personalizar aqui, oh, já vamos aqui novamente para o mapa. Não é muito fácil começar os jogos assim. Vamos lá então. Elimine as tropas. Estamos no mapa que é uma das novidades gratuitas deste Titanfall. Reforços da frota remanescente a caminho. Epa, estava a subir, meu. Dá um desconto, man. Ó, sinal bloqueado. Não dá para usar a corda muitas vezes. Para ali não dá para ir.
piloto avistado. O gajo não morreu. Ah, bom! Esta foi do mestre! Olha o gajo, ele ia tentar levar à melhor. Não conseguiste, man. Woo! Take that, man! Estava quente. Estava quente esta. Esta estava quente. Não morre, caraças! Bem, aquela arma também era um bocadinho assim para o papel. Temos um alvo a caminho, caçem e eliminem! Olha, onde é que está o piloto desta cena? Está indo bem, logo o seu destino estará disponível. Aí veja lá, está dentro. Aquele piloto não teve chance. Ai, o gajo veio atrás de mim. Imperdível agora. Titan! Let's go! Não deu. Estava ali um pouco assim, mas eu acho que escolhi outro titã, porque há um que é muito bom, lança umas granadas e umas cenas. Pô, peraí. Melhorar. Isso é sempre bom melhorar. Thank you.
cima. Acabem com ele. Bora, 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 bora. Continue lutando, piloto. Seu distante está quase pronto. Ok, agora estamos aqui nesta parte longe do mapa. Estamos a tentar aqui apanhar. Oh, ativar armas melhoradas, isto é sempre bom. Aqui para este lado. Vamos tentar aqui fazer porque. Opa! Vamos lá. Está. É assim que resolvemos problemas. Nós asseguramos uma recompensa. Conseguiu! Vá lá! Ah, como é que ele conseguiu, hein? Era praticamente impossível. Chama o Titan. Aguarde lançamento de Titan.
Além de que só nos lugares estiver mal disposto. Ok, isto é um bocado violento. Piloto inimigo eliminado. Setor A está livre de tropas da frota remanescente. Estão se distanciando, virem o jogo. Costa, obrigado por estar a assistir. Então aqui para o outro lado. Lançamento de Titã em preparação. Jogar que não me tomo, e é mesmo contra ele. Já tem esta arma, pai, é chato. É, agora vai ser bom. Conseguimos agora, agora não conseguimos, agora foi mal. Mas consegui já derrotar um Titan. Acho que agora vou ter que fazer, já estou no meio da tabela, não é nada mal. Acho que agora vou ter mesmo que, se calhar, mudar para um Titan que eu gosto mais, que eu gostei mais na beta. Vamos experimentar. Portanto, Titã. Núcleo de chamas.
Míssil de fragmentação, planagem vertical. Amarras no clube de voo. Isto tenho que desbloquear. Mísseis detonadores, núcleo de mísseis. Acho que era mesmo este. Escudo de calor. Barreira de fogo. Eu acho que era este. Injeção automática furtiva, motor turbo, super núcleo, defesa pronta, injeção nuclear. Eu não consegui fazer nada, mas vamos continuar então. Angel City. Vamos assaltar então para o local. Vamos lá então, terceiro jogo, Titanfall 2, disponível gratuitamente este fim de semana. Ok, pilotos, vamos pôr a mão na massa. É aquele gajo que começa logo com uma bazuca, que é isto? Este gajo começa logo com uma bazuca mesmo. Nem sequer foi ele, mas pronto. O gajo vem para o outro lado, Teixeira. Eu acho que é português. Muito. Os gajos estão todos aqui, pá. Ai, disparei o outro gajo vivo. O gajo está com umas armas já muito potentes. É tiki-teco. Ai caraças, esta porcaria tem armas fixas. Você tem talento, piloto. Mostre o que sabe fazer. Pois é, até mostrava mesmo, deixava. Esta é uma arma brutal, brutal. Aquele piloto entrou no ringue errado. O
carregar a arma, foi muito importante nestes momentos. Piloto, seu Titã está no aguardo. Chame-o quando precisar. Presa à corda. Vem atrás de mim. Está renhido, está renhido. Está renhido o meu combate ali com o gajo. Parece como Titã, man! Oh yeah! Estão se distanciando, virem o jogo! Yeah.
Ficamos em primeiro. Oh, ficamos em primeiro. Ah, pois é. At Web System. Não sei se estão a gostar. Aqui está. Subimos de nível. Muito fixe agora. Agora foi espetacular. Aqui alguns bónus. Fazer aqui partilhar a live. Ok, Angel City, se calhar vamos voltar para trás, sim, para a organização de partida. Ah, eu ia sair da partida mesmo no momento em que isto entrou. A sério? Não consegui sair. Saltando para o local, não consegui sair. Top esta. Esta foi top. Brother Cops. Ok. A fronteira vale cada segundo dessa luta. Vamos. Bem então. Capturem e protejam os pontos de controle. O inimigo capturou o A. Estentei para o B. B capturado. O inimigo amplificou o A. Capture-o. Sem amplificado. Bom trabalho. Este gajo não era meu. Ah! Que tristeza agora. Fiquei para o A mesmo. Capturando A. Caraças, pá! Sério? E por aí, o inimigo amplificou o A. Luta impressionante. Estamos vencendo mesmo isso aqui. Continuem. Bem amplificado. Bom trabalho. É sério. Eu ia tirar a vida, meu. Foi. Eixe. Será que eu consigo pôr ali naquele bocadinho? Tipo, se eu tentasse. Dá! Dá, mas o gajo não passa daqui. Opa, quase eu não posso. Conseguimos passar daqui. Ainda não veio. O inimigo capturou o B. O
capturado. O inimigo capturou o A. Voa bem. Eles não têm chance. Estamos ganhando de lavada. Belas manobras, piloto. Estamos ganhando de lavada. Seu titã está no aguardo. Chame-o quando precisar. O inimigo amplificou o A. Capture-o. Desenvolvem como titã, peraí. Vamos lá, lá. Titã aliado destruído. Atenção, piloto inimigo atacando. Cheguei a matá-lo? Uau, pois. Eixe. Simplificado, bom trabalho. Excelente, piloto. Conseguimos o que viemos buscar. Aí está a vitória. Subir nível. Espetáculo. Level 4. Chegou a ficar em último burguinho, agora percebi. Já não percebi bem aqui os modos de jogo, mas... Epá, é excelente este jogo. Este jogo está muito fixe. Vamos só aqui mudar aqui de... De mapa. Convidar alguns amigos. Ok, isto agora está aqui a...
fé. Ninguém está a jogar. Ninguém está a jogar isto. Tu vais encontrar jogo. Recompensa Coliseu. Experimentar este. Portanto, agora sobrevivência de Titã complexo. Portanto, vamos aqui experimentar mais um modo de jogo deste Titanfall. Titanfall, que é um jogo da Electronic Arts. Sigo agora para todos. Isto é Titãs contra Titãs. Armas. Não sei se insisto que sim, intervalo, troca de lado. Parece um jogo de futebol esta cena. Ok. Ora lá então. Scott, surrounding, troquei equipamento. Então, acionar. Vamos usar o running. Luta impressionante, estamos vencendo mesmo isso aqui. Continue. Sérios danos, reator exposto. Isto agora não foi. Vamos experimentar isto.
já está parado. Só que é que ele está a fazer. Já foi dar uma mijadela. Já morreu, já morreu. Ah, pá! Estava quase. Agora há mais rondas? Ou não? Se calhar já não há mais rondas. Elimine todos os titãs inimigos. Bem este modo de jogo, portanto se é aqui que o modo fica logo forte. Vamos ao pai. Para aquele lado. Estás lixado, moço. Ai. Foi muito mal. Dois, dois. Elimine todos os titãs inimigos.
gajos já. Sério? É pá, a sério? Como é que isto aconteceu? Quem é mais vindo que ele? Como é que isto é possível? É pá, a sério? É isso. Ei, tinhas um a menos, não é? Bem, terminou o jogo certo. Não gosto muito deste modo, vou experimentar outro. Exaustão, variedade, PCA, recompensa, sobrevivência de titãs, piloto com pilotos, variedades, exaustão, Angel City, exaustão, experimentar isto, acho que não é o mesmo. Troca, troca, tem muitas facções. Ok, pilotos. Vamos pôr a mão na massa. Aí vem ele. Vamos liberar. Epá! Bem na altura para perder munições, meu! Foi, tinha 3 ali à minha mercê. Também fui. Estamos ficando para trás. Vamos recompor, pessoal. Olha, o titã em preparação. Continue em frente. Já não era titã, pá. Este já não era titã. Aguarde o lançamento de titã. Bora, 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 bora.
Leva estas horas? Sim! Pois, David! Estas horas é que é. Neto Ed não dorme, ele só descansa. Os gajos são meus. Está muito fixe, mas há aqui umas coisas que eu não percebo, pá. Quem me vê em cima da arma? Este rascal joga bem. Deixa-me.
Ora. A segunda foi mal. E se calhar vamos terminar aqui então esta live. Já é um bocadinho tarde, 1:36. Portanto, pessoal, eu sou o NetWeb. Tivemos então a jogar Titanfall 2, que está disponível este fim de semana na Origin, na Xbox Live e na PlayStation Store. Deem um check a este jogo, está bastante bacano, tem montes de variações, personalizações. É um jogo muito completo, muito melhor que o primeiro, aliás porque é um multiplataforma, está disponível para o PC, Xbox One e PlayStation 4. Atenção que na PlayStation 4 Pro está um mimo, atenção que na Xbox One S também está um mimo, no PC... está capaz de estourar os vossos olhos com tanta gráfico espetacular. Tem muito conteúdo, é preciso desbloquear. Isto dá para fazer uns jogos muito divertidos, como jogos também muito competitivos. Acho que é um jogo bastante completo. Atenção que saiu também Angel City, um mapa gratuito, que está disponível já durante este teste. Vocês podem então experimentar o multiplayer de Titanfall 2. Acho que ainda vamos jogar um. Ou se calhar não. Pessoal, não deixem de subscrever NetWeb System, NetWeb Portugal, se quiserem procurar no YouTube. Não deixem de subscrever o canal da BenchX, o Facebook, todas as redes sociais. Deixem nos comentários depois qual é o vosso, a vossa opinião sobre Titanfall 2. Deixem o like para ajudar na partilha. Eu sou o NetWeb e vamos para o último jogo. Depois deste jogo, tchau, ok? Aí está. Está lá uma coisa estranha. Eliminem os pilotos inimigos. Caramba. Não tinha munições, a sério, foge. Tem que ir dar aquele gajo. Tem que ir mesmo ali aquele gajo.
Ah, he's just aimed at me. Black Eye Zero, you got me. Damn. Aí atrás. Estas máquinas fixas são muito complicadas. Estão se distanciando, virem o jogo. Fala! Não consigo dar a volta, caraças! Você tem talento, piloto. Mostra o que sabe fazer. Bati um bala. Ah, os gajos que estão em cima conseguem ver tudo. A vitória já é deles. Esqueça. Vem fora daí. Ainda conseguiram? Já não consegui. Amigo, bang! E é assim, pessoal, despedimos então do Titanfall 2. Esta foi uma live através do canal do BenchX, modding, overclocking, reviews e também gaming. Agora comigo, Neto Eva, fazer essa parte. Mais ou menos essa parte do game, pessoal. E ele é uma aranhinha. Ah, vais-te lixar! Ah, já foste, já ela vai-te perseguir. Já sabem, subscrevam, partilhem, comentem. NetWeb is off! Não se esqueçam de subscrever a BenchX.